Olá, eu sou o Newton e no vídeo de hoje a gente vai fazer aqui o meu segundo dia, né? Minha segunda gameplay de Axie Infinity. Eu vou gravar esse vídeo sozinho, porque eu acho que quando eu tô sozinho, às vezes eu começo a pensar mais por mim, né? E consequentemente eu acho que eu vou errar mais, porque eu não vou ter a galera me ajudando aqui no Discord, né? Mas da mesma forma eu vou aprender mais também, porque eu vou ter que lidar com o meu próprio erro. Eu acho que isso é a principal coisa, isso eu aprendo até na faculdade mesmo. E a principal coisa que faz a gente aprender é justamente a gente tentar e acabar errando e saber onde a gente tem que mudar. Eu tô um pouco ansioso, para ser sincero, porque olha só, eu me sinto meio, sei lá, sabe, tipo, ah, tá. Eu acho que esse cara aqui não vai me stunar. Eu acho que ele vai me stunar, cara. O que que eu vou fazer? Eu vou arriscar que esse cara aqui vai tentar fazer alguma coisa comigo. E eu vou usar abóbora. Eu não deveria fazer isso. Mas eu não vou conseguir combo, eu acho. Eu acho que eu não vou conseguir combo pra usar a besta. Eu vou usar abóbora porque eu tenho quase certeza que ele vai tentar combar em mim pra tirar energia. Foda que ele quebrou meu escudinho. Se ele não tivesse quebrado, era sucesso demais. Enfim, ele usou duas coisinhas ali. A gente tem duas nuts. Acho que eu vou usar as duas nuts e. Em um sinister, torcer pra critar ali no sinister. Quer ver? Eu acho que é uma boa. Vou fazer isso aqui, ó. Nut, sinister, nut. E aí. Eu acho que vou fazer isso. Se eu soubesse, se eu tivesse pensado um pouco, eu teria. Será que mata? Que ódio. Se eu tivesse pensado um pouquinho mais, eu teria tentado combar essas duas cartinhas aqui já, ó. A gente vai fazer isso aqui, a gente não tem outra saída, né? Querendo ou não. E a gente vai tentar roubar. Não, então não vamos tentar roubar, não. A gente tá sem energia. A gente tá entregando a nossa plantinha aqui, eu acho que é o jeito. Acho que, querendo ou não, não tem muito o que fazer. Eu acho que ele vai colocar o escudo, então é bom a gente usar essas duas, tá? Ó, ele colocou o escudinho. Se a gente não tivesse. Se a gente tivesse confiado que ele não ia colocar o escudo, a gente tava em maus lençóis. Eu não sei se eu devo esquipar essa, mas eu acho que eu consigo. Ó. Eu acho que eu consigo fazer isso aqui, família. Por que que eu vou colocar esse combo aqui? É arriscado? É bem arriscado. É, sim, extremamente arriscado. Eu acho que não. Eu acho que eu vou fazer esse Swift, o combo do Swift ali. E eu ainda vou usar uma skill. Por quê? O tempo aqui é meio difícil pra explicar o que eu tô pensando em fazer. Por que eu fiz isso aqui? Primeiro, pra pegar velocidade, né? Fazer o combo na velocidade aqui é melhor, porque a gente vai atacar e, querendo ou não, meu peixe vai dar mais dano com minha planta. E o meu planta vai atacar por último. Eu usei muito coisinha para ganhar mais escudo. Talvez sobreviver. É uma aposta que eu tô fazendo, sendo sincero, é uma aposta que eu tô fazendo. Como ele tacou 4 skills, eu não sei se a gente sobrevive. Sobrevive, por favor. A gente vai pelo menos roubar energia? A gente vai roubar energia. Beleza. A gente não roubou, a gente destruiu. Destruindo essas energias aqui, eu acho que o jogo é nosso, família. A gente faz um combinho aqui com a nossa Sinister Strike. Pode pôr, eu lembro que ele tem um pouquinho de escudo, então eu vou colocar Sinister. Deixa eu ver a moral dele. A moral dele não é tão alta assim. Mas eu ainda acho que eu deveria colocar mais uma skill para garantir, porque ele tem stun. É, não precisava.
Nossa, não precisava mesmo. Foi muito overkill. Precisava. Precisava. A gente tirou ele do last standing. Agora a gente ataca na frente dele. Risky Fish. E ataca mesmo. Não tem mais o que fazer aqui. Eu acho que a gente... Não sei. Não sei falar. Porque é muito traiçoeiro. Ele pode sumir o nosso peixe. Olha só. Vamos ver. A gente vai tomar um combo completo da besta dele. Acho que a gente sobrevive, hein? Ele critou, cara. É, isso que é foda. O cara critou, mano. Acho que dá pra gente tentar finalizar agora, não? Vamos ver aqui. Acho que sim. Acho que sim. Agora qualquer coisa, eu vou usar qualquer coisa que me dá esse shield aqui, pronto. Porque qualquer coisa que ele usar, ele morre. Então, aquilo ali foi outra aposta que eu tive que fazer. É querendo ou não, gente, aqui a gente tem que querer abusar um pouco. Porque se eu guivasse o negócio ali, ele podia guivar também. E acabava que ele acumulava energia pro próximo round e tudo mais. Foi uma decisão certa eu atacar o bichinho ali logo de cara? Eu acho que não. Eu acho que não. Mas deu certo no final das contas. Deu certo e é isso que importa. Eu vou abaixar o volume do jogo para vocês ouvirem mais a minha voz. Vamos lá. Cara, tem duas plantas, ó. Isso pode ser bom para minha besta. Isso aqui, se eu não me engano, é Mac. Só que eu não sei o que que o Mac faz. É, vamos skipar, né? Se bem que todos dele, eles são lentos. O que que ele faz aqui? Ele vai tentar. Eu acho que ele vai tentar comprar a plantinha dele em mim. Mas não importa, vou guivar essa plantinha por enquanto. Ele guivou. Interessante. Não queria coisa da planta, hein, família? Vamos de Risky Fish. Cara, eu tô fazendo isso aqui pra ganhar mais shield, tentar sobreviver. E roubar a coisinha do cara. Deixa eu ver se é isso mesmo. Não, a gente vai primeiro atacar com a de roubar a coisinha. Porque basicamente a gente rouba antes. Vamos ver se a gente sobrevive. Eu acho que tá um pouco complicado de sobreviver aqui. Talvez eu devesse ter guivado mesmo. Ele critou. Essa coisinha que grita é um saco, família. E a gente não critou. Ok. É isso aqui. Não, tem mais nada para fazer além disso. Eu acho que ele vai guivar esse exe dele. Tô torcendo pra ele guivar a planta dele. Que se ele não guivar pra mim, se ele usar um escudinho, vai dar problema. Ele guivou. Ok. Só sobrevive. Beleza. Beleza. Me desabilitou minha coisinha. Tá, a gente tem nosso nut. Como a gente não pode usar a outra coisinha, se a gente clicar, ela não vai nem sair. A gente não pode nem tentar gastar isso aqui. A gente gasta o combo da nossa besta. A dele é mais rápida que a nossa. Isso não é interessante. Morre. Ok. Talvez a gente tenha ganho isso aqui, família.
Interessante essa mão, hein? Qual que dá mais dano? Tanto faz, as duas dão mais dano. Só que essa aqui, ó, dá buff de ataque quando eu ataco o bichinho aqui. Eu só espero que esse buff de ataque seja depois que eu usar a skill. A gente vai fazer isso, a gente vai verificar isso. É, porque senão eu usei skill errado, mas eu não tenho ninguém para me falar isso no exato momento, então eu tenho que aprender fazendo. Ó, a gente já tem um buff de ataque, a gente vai atacar. Agora a gente vai atacar, ganhou isso mesmo. A gente ganha o buff depois que a gente ataca. É isso, família. Beleza, ele matou a gente. Isso é mais coisa pra gente, eu acho que. Interessante de qualquer forma. Vamos gastar essas três aqui logo, acho que dá certo. Ele tem muito shield aqui, mas eu acho que ele não tem potencial de dano para bater na minha besta. Creio eu, né? Ele não tem stun, né? Nada dessas aqui dá stun, se não me engano. Ele ganha energia. Ok. Acho que isso aqui a gente mata. Eu não quero economizar energia porque, sei lá, eu acho que eu tenho que matar ele rápido. Poderia critar em uma delas, né? Obrigado, senhor. 2x0 hoje. 2x0 hoje. Hoje não, né? Tô falando hoje porque eu vou postar o vídeo em outro dia. Mas, ó, tamo lá, tamo indo, tamo indo. Vamos mais, vamos mais. Lembrando que o nome desse time aqui não fui nem eu que coloquei, viu? Ok, amei essa aqui. Olha, rouba energia. Deixa eu ver. Cara, muita energia, muito controle de energia esse cara aqui tem. Cara, eu quero usar uma abóbora. Se ele não quebrar meu shield, eu ganho uma carta a mais. Eu acho que vai ser necessário. Porque a gente não veio com nenhuma carta da besta também. Ele usou. Então foi mais interessante ainda. Nos dois casos a gente tava ganhando já. Porque a gente. Ou a gente colocava o shield e tomava menos dano. Ou a gente puxava uma carta a mais pra nossa besta, né? Cara, eu poderia ter atacado com uma coisinha pra pegar a energia, né? Matchbreak. Vou tentar fazer isso. Torcer para minha plantinha sobreviver. Acho que esse shieldzinho vai ajudar ela a sobreviver. Às vezes, num tipo. Opa! Tá, foi um dano considerável. Não foi um dano. Uau! Foi um dano aceitável. Ó, a gente vai roubar duas energias dele. Nossa, isso é muito bom pra gente. Só uma, ele tá com zero energia agora. No próximo round ele só vai ter duas energias, mas ele tem carta de custo zero, se não me engano, agora complicou, hein, família? Cara, não sei se eu deveria fazer isso aqui. Eu vou fazer porque ele tá sem energia. Eu não pensei direito, eu acho que eu não deveria ter feito isso, sendo sincero. Beleza, segurando, tacamos explodindo. Beleza, acho que foi bom pra gente isso aqui. Ele terminou com um de escudo, hein? Sacanagem. É aí que tá, família. Nessas duas skills, eu mato a planta dele, só que eu fico sem energia. Eu achei que ele ia usar um escudinho nela. Ele não usou. Beleza, estamos vivos ainda? Não. A gente vai usar essa de.
A gente não usa nada. A gente não usa nada. Beleza. Galera, eu acho que como minha besta ataca antes, a gente pode soltar um combo logo de quatro aqui do. Ele vai ser atacado, então é bom a gente buffar a speed dele. Um Whisky Fish, talvez, será? Pra garantir. Eu sei que ele tem escudo. Eu sei que ele tem escudo. Cara, não sei. Usei. Ah, eu usei. É bom usar mesmo, porque ele tem a moral alta, ó. Motivo, eu falei que moral alta porque ele é uma besta, né? Besta geralmente tem moral alta. Pode ser que a dele não tinha e eu não precisava ter usado assim. Outra coisa que eu poderia ter olhado melhor. Ok, eu vou skipar. Não tenho muito o que fazer além de skipar aqui, né? É isso. A gente skipa e taca quatro cartas na próxima, eu acho. Olha, ele ganhou energia, sacanagem. Beleza. É isso aqui e torcer para matar. Vamos lá. Se gritar uma vez, eu acho que a gente mata. Mas gritou logo na de menos coisa, hein? A dele tem menos dano. A besta dele é de mais controle, então acho que a gente tá bem. Fora que a gente tem mais velocidade. A gente ataca primeiro. Não, a gente não tem mais velocidade. A gente vai usar as que tem mais shield pra tankar ele. É isso. A gente vai perder. Acontece, né? Acontece. Fazer o quê? Gimme crits. Nossa, eu tô vendo que você quer crítico. Você tá jogando de peixe besta? Beleza. Beleza, ele tirou uma energia nossa. Ok. A gente usa isso aqui e prepara para a próxima, que tal? Acho que é. A gente usa um shieldzinho. E desabilita a boquinha dele, que ele não morde a gente na próxima. Acho que é isso. Acho que é isso. Acho que é isso. Tô com dois buffs de ataque ali. Mas eu não me toquei que esse. Ele não vai morder a gente, ele não pode roubar o negócio. Ok. Acho que agora a besta dele vai embora. E eu acho que ele vai. Velho, eu acho que ele vai levar o nosso. Gente, eu vou usar isso aqui para garantir. Acho que eu não necessariamente deveria. Mas eu vou usar isso aqui pra garantir, ó. Ele vai dar um backdoor no nosso peixe. Ai. Ele deu. A gente não precisava daquele ouro. Beleza.
Como a gente vai atacar por último mesmo? Não, vamos só usar Soul Shield. Só bobinho. A gente só tem essas três mesmo. A gente vai atacar depois de qualquer jeito. Eu acho que minha planta morreu. Se bem que ele pode, o pássaro dele pode focar a gente lá atrás, ó. Não, ele foi de besta mesmo. A besta. Essa carta aqui, grita, é muita sacanagem. Podia gritar a nossa, hein? Mas não gritou, obviamente. Só esquipar. Eu não sei se eu deveria ter esquipado. Ele esquipou. Deveria ter gasto. Ele vai virar em mim com o pássaro. Eu perdi essa. Isso aqui eu realmente perdi. Sumiu com o nosso pássaro. O jeito que ele acabou com o nosso pássaro foi diferente. Foi bem diferente. Só esquipar. Não tem muito o que fazer. Deixa eu ver. Cara, olha isso aqui, velho. Essa carta aqui. Nossa, essa carta é um saco. Ele tem um peixinho parecido com o meu. Bem parecido com o meu, inclusive. Beleza. Vamos combate de besta. É o jeito. Acho que o combo completo da besta aqui. Será que mata? Não, não mata por conta do escudo. Olha, eu arrisco dizer que essa besta com essa carta de garantido ou crítico, ela é bem mais eficaz, bem mais eficiente. Beleza. A gente tira o Last Stand, ok. Acho que não é dano suficiente pra matar. Krita, por favor. Nossa, se eu tivesse gritado, eu tava muito feliz. Ó, como a gente tá na frente, eu vou. Vou fazer assim. Como minha besta vai atacar por último de qualquer jeito, eu não vou atacar com ela aqui agora. Ele guivou a besta dele pra gente. A gente se buffou no ataque. Ele vai. Nossa, ele vai muito no nosso peixe. Ele gastou tudo nele. Se a gente. Não, a gente não sobrevive. Mas. Agora a gente tem. Nossa, a gente só tem três, hein? Torcer pra dar certo. Você é a que mais dava shield pra gente. É, não dá. Né, não dá. Nossa. Como sobra peixe contra besta, galera. Você pode saber. Sobra peixe contra besta, você vai apanhar. Você apanha muito. Essa bestinha dele aqui. Olha isso aqui, ó. Essa besta aqui, pra mim, é uma das melhores. Não sei, sabe? Mas contra mim, é a que eu mais vejo dando. Coisa. Tá, isso aqui ele vai esquipar. Eu vou esquipar também. Eu acho que ele vai esquipar, né? Meu Deus, ele já começou. Véi, olha isso. É complicado, complicado. Deixa eu ver.
Cara, acho que ele vai usar algum shield aqui. Eu vou tacar 4 da besta logo. Ele só skipou. Eu acho que a gente perde essa agora. Eu dei muito overkill. Vou fazer isso aqui, não sei se é muito certo fazer isso aqui não, porque eu vou querer ganhar speed pra sair na frente dele. Só que eu acho que eu vou ser combado. Nossa, eu vou ser muito combado. Não mataria com a minha besta, obviamente, porque a minha besta não crita, né? Então não arriscaria, não compensaria arriscar o crítico. Beleza. Um, dois, três. Eu acho que eu vou morrer. Torcer pra ele não ter energia. Eu acho que ele só tem duas. Como assim? Esse cara tem quatro energias. Ele usou a skill que ganha energia, não é? Morri. A minha besta nunca grita. A dos outros foram o quê? Três derrotas seguidas. Só essa brincadeira. Beleza. Cara, será que a gente já usa isso aqui pra, sei lá, descer o moleque na porrada? Eu acho. Acho que pode ser até útil, né? Se ele gritasse, eu ia ficar triste. Beleza. Acho que não compensa querer jogar a nossa planta. Ele já gastou na primeira. Ele já gastou na primeira duas. Ele tem algo que recupera aqui. Ele tem a. Cara, a gente não ganhou nem a abóborazinha, viu? Ele tem o peixe. Eu acho que ele vai matar a gente aqui. Vamos só esquipar. Poderia ter. Nossa, poderia ter usado. Beleza. Cara. Não vou. Ele vai combar em mim, ele vai matar minha planta. Ele vai matar minha planta e eu acho que não compensa. A gente pode usar isso aqui pra. A gente pode usar isso aqui pra dar um dano adicional na besta depois. Ah, é verdade. O peixe vai sempre atacar antes, né? Cara, se eu tivesse usado outras duas skills. Cara, foi burrice. Eu esqueci que o peixe ataca antes, mesmo eu tendo acesso. Ai, cara, por que que eu fiz isso? Beleza. Ele vai tentar combar a gente ali. A gente vai morrer nessa, não vai? A gente vai morrer nessa, não compensa. Vamos que vai pra próxima troca. Ok. Eu acho que a gente mata essa besta dele aqui. Ele teve que skipar, não teve? Morreu, por favor. Beleza.
Aqui. Como meu peixe vai atacar antes, de qualquer forma, a gente pode usar isso aqui, viu? A gente pode usar tudo e tentar burstar o cara logo de cara. Ele obviamente vai atacar um combo de quatro cartas, porque ele tá, sei lá, quantos turnos sem jogar nada. Vamos ver, será que a gente mata? Na besta? Se ele matar o peixe, eu acho que a gente ainda. Ah, é foda que ele tem a velocidade lá, né? Vamos lá. Matou. Aí sim, família, aí sim. Minha besta só crita quando não precisa, né? O cara vai morrer de qualquer jeito. Ah, vou dar um crítico aqui pra não falar que eu não tô critando. Olha lá, mais uma. Mais umazinha. Acho que dá, hein? 1 hora e 54 minutos. Acho que não recupera. Acho que eles mudaram. Vou usar esse time. Vou usar o time com a besta no meio. E ver se a gente faz alguma coisa com isso. Não adianta a gente querer combar agora. Beleza. Nut, nut, sinister, sinister. Tarará, tarará. Será? Será? Ai, cara, por que que eu. Véi, eu tenho que lembrar que o meu peixe ataca antes, independente da ordem que eu pegar aqui. Eu tô esquecendo desse detalhe. Pelo menos a planta dele morreu, com certeza a planta dele tá morta. Não precisava desse overkill que eu dei aí. Mas tudo bem. As coisas. Vou fazer isso aqui, o que é a boca dele? É Nutcrack, ó. Então, acho que vai ser interessante eu fazer isso aqui pra não deixar ele combar o Nutcracker dele. Posso estar errado? Posso estar muito errado. É, até porque eu vou tomar o Nutcracker antes, né? Ele vai dar dois críticos. Mais um. Beleza. E eu morri. A gente ainda inutilizou o coisinho dele, pelo menos. Vamos lá. Por que que eu ataquei tudo com o meu peixe? Porque a minha besta. Ela vai atacar depois, né? Então, a minha besta vai provavelmente morrer aqui nessa brincadeira. O peixe dele me focou e me aumentou a speed. Nossa, isso é muito bom pra gente. Acho que a gente ganhou agora. A gente talvez ganharia. Cara, não é possível que a gente. Olha isso aqui. Ele teve que skipar. O que? Ele teve que skipar. Bom pra gente. Cara, é sacanagem isso aqui, né? Eu vou gastar tudo. É a única saída mesmo. Se ele matar um, eu mato com o outro. Eu acho que é isso. Acho que de qualquer jeito a gente ganha. E se bem que meu peixe não tem skill pra dar dano, né? Olha lá. Cara, é muita sacanagem, viu? Eu vou perder a porra do negócio porque não veio a skill. Ai, família. Que vontade de morrer. De pular de um prédio sem paraquedas. Não é a besta. Não é a besta, né? É que o jogo não quer me ajudar mesmo. Olha isso, cara. Olha isso. O jogo tava ganho. Só precisava de uma skill que dava dano.
Ele vai usar isso aqui, com certeza. Isso aqui vai. Será que ele vai usar tudo? Cara, acho que ele vai usar tudo do negocinho lá. Beleza, a gente usa o chifrezão. A gente manda tudo que a gente tiver aqui. Vou mandar tudo, vou gastar tudo. Vou pegar mais shield. Vou combar. Nossa, aqui vou dar mais dano porque eu tô em último lugar. E provavelmente vou matar a planta dele com a minha besta. Gastei tudo. Pode não ter sido uma boa decisão? Muito provavelmente. Beleza. Se tivesse me tocado desse backdoor dele, eu tinha jogado diferente. Ah, já foi mesmo. Acho que não compensa a gente tentar fazer muita coisa aqui. Mas eu vou fazer isso aqui pra roubar uma energiazinha, porque eu tô confiando que a gente vai sair vivo, porque ele não tem tanta energia assim. Imaginei que isso fosse acontecer. Tentou economizar energia, a gente roubou uma coisinha dele. Beleza, qual que é o problema agora? Ele vai ter mais de uma skill para matar a gente. Ele tem mais velocidade nos dois. Eu não tenho muito para onde correr agora. Posso tentar usar o shield? Galera, isso aqui não é certo. Eu acho. Acho que isso aqui não é certo porque eu tô tentando sobreviver com o shield porque eu tô com a vida máxima. Se eu tivesse menos 50 de vida aqui, eu não tentaria usar esse shield. Ele vai me dar dois críticos. Sobrevivendo. Beleza. Então deu certo o que eu queria fazer. A gente rola uma energia. Beleza. Eu vou usar essa skill porque, se eu não me engano, ele tem um backdoor. Eu não sei. Ó. Beleza. Perdemos. Eu desisto. Eu desisto. Eu desisto. Meu Deus. É, eu vou fazer isso aqui. Eu quero muito mais shield do que qualquer outra coisa. Chega. Chega por hoje. Não, não jogo isso aqui mais. Chega, chega por hoje. Chega, chega. Olha isso aqui, cara. Olha o que que acabou de acontecer, mano.
Mano, olha o que acabou de acontecer. Isso merece muito um like. Você tem obrigatoriamente que dar um like. Dá o like. Dá o like. E se você viu até aqui, se você viu essa última jogada que aconteceu aí, se inscreve e comenta. Mano, eu tô em choque. Mano, eu não acredito. Lancei a braba. Muito bom, cara, muito bom. É isso. É, enfim, galera, eu realmente vou fechar o vídeo agora, tá? Acho que já deu muita, muita gameplay até. Veja isso. Papai ama vocês. Fiquem com Deus até a próxima. E acompanha o Discord do canal aí. Valeu aí de novo a galera da Con, né? Da King of NFT. E é nóis. Aquele beijo. Papai ama vocês. Fiquem com Deus até a próxima. Eu.